Bom dia! A mão de Deus tem estado sobre a nossa cabeça todos os dias. Você já parou para pensar quantos laços são preparados contra você, contra nós, diariamente? E eles não podem nos tocar porque o Senhor não permite? Você já parou para pensar em como Deus tem cuidado de nós nos mínimos detalhes? Os nossos inimigos, eles são invisíveis. A maior parte deles é espirituais. Eles tentam nos cercar e o Senhor quebra o cerco diariamente, o tempo inteiro, para nos dar vitória. Sabe, esse Deus merece o nosso respeito, a nossa consideração, a nossa adoração. Somente Ele é digno do nosso louvor, porque se não fosse Ele pela nossa vida, aonde nós estaríamos? Que nesta manhã você possa agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito na sua vida. Que você possa glorificar ao Senhor por todas as dádivas que Ele tem te dado. Pelos livramentos, pela família, pela vida, porque se não fosse o Senhor, nós não estaríamos aqui. Hoje é segunda-feira, 13 de julho de 2020. Eu sou a Bispa Virgínia Arruda e eu trago para você a palavra do dia. E não esqueça, nós teremos um grande culto em Goiânia, com distanciamento de pessoas, todo mundo usando máscara, com álcool gel. Nossa capacidade é apenas para 500 pessoas no dia, porque só podemos colocar até 30% da capacidade do local. Então, se você deseja estar no evento comigo em Goiânia, agora dia 23, 24 e 25 de julho, entre em contato pelo WhatsApp do escritório 011-942-45-1408. Coloca seu nome, seu telefone, para você reservar a sua vaga. Você não paga nada por isso. No dia do evento, precisamos apenas que você leve 1 quilo de alimento não perecível. Goiânia terá um grande momento na presença de Deus. E nós faremos um ato profético pela nossa nação, clamando para que Deus sare o nosso povo. Lucas capítulo 12, versículo 22 em diante, diz assim: E disse aos seus discípulos: Portanto vos digo, não estejais apreensivos pela vossa vida sobre o que comereis, nem pelo corpo sobre o que vestireis. Mas é a vida do que o sustento, e o corpo mais do que as vestes. Considerai os corvos, que nem semeiam nem cegam, e nem tem despensa nem celeiro, e Deus os alimenta. Quanto mais valeis vós do que todas as aves, e a qual de vós, sendo solícito, porque acrescentar um côvado à sua estatura? Pois se nem ainda podeis as coisas mínimas, por que estáis ansiosos com as outras coisas? Considerai os lírios como crescem, não trabalham, não fiam, e digo-vos que nem ainda Salomão em toda sua glória se vestiu como um deles. E se Deus assim veste a erva que hoje está no campo, e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós, homens de pequena fé, não pergunteis, pois, o que haveis de comer ou o que haveis de beber, e não andeis inquietos. A solicitude da vida. Todos nós sofremos de ansiedade. Nascemos ansiosos em querer falar, em querer andar, em querer correr. Crescemos ansiosos fazendo planos e querendo que eles se realizem logo. Mas precisamos entender uma coisa. O plano em nossa vida, ele acontece de acordo com a vontade de Deus. Quanto mais eu corro para apressar, para adiantar o processo divino na minha vida, mais eu vou me privar do crescimento espiritual e em todas as áreas que o Senhor tem para mim. Eu consigo crescer rapidamente quando eu descanso em Deus. E descansar em Deus é uma das coisas mais difíceis do mundo. Por que, Bispa? Porque descansar significa deitar a cabeça no travesseiro e relaxar.
Descansar é não se preocupar com nada. Descansar é acreditar. Quem acredita de verdade não fica com medo, não tem ansiedade pelo dia de amanhã, vive um dia de cada vez. As pessoas, elas costumam estar ansiosas. O que que eu vou vestir amanhã? O que que eu vou comer amanhã? Nessa pandemia, Senhor, como é que vai estar minha vida amanhã? Assim te diz o Senhor. Te criei para um tempo específico. Te chamei para uma obra específica. Venho através deste áudio te dizer neste dia de segunda-feira. Sou eu o teu provedor. Eu estou trazendo a comida, a vestimenta, o pagamento das contas, a restauração do teu casamento, da tua família, do teu ministério para as tuas mãos. Eu, Senhor, entro aonde era impossível o homem trabalhar e eu quebranto o coração ao teu favor. Eu, Senhor, da mesma maneira que sustento os corvos, os pardais, as plantas, estou valorizando ainda mais a tua vida neste dia. Te sustentarei de uma forma sobrenatural e não te faltará nada. Eu sei que muitas vezes tu tens dito, Deus, como é que vai ser amanhã? Deus, eu preciso de provisão, diz o Senhor, se tu descansar, se tu acreditar, eis que a provisão está nas tuas mãos, porque a provisão que eu tenho para ti, ela já foi liberada e estava paralisada nas mãos do inimigo. Porém, esta manhã, enquanto tu descansa o teu coração em mim, eu estou dando uma ordem no reino espiritual para que o teu adversário libere tudo aquilo que é teu. Eu estou quebrando o jugo, eu estou trazendo para as tuas mãos o alimento, a roupa, a moradia, a tranquilidade, a saúde, a paz. Sou eu, Deus, que trabalho no teu entendimento. Sou eu, Deus, que movo céus e terra para te dar vitória. Sou eu, Deus, que me importo contigo. Considera, os passarinhos não têm celeiro. Eles não têm dispensa para guardar arroz e feijão. Mas eles têm um pai, eles têm um dono que trabalha por eles, assim como você tem um dono que nesta manhã entra com provisão na tua vida. Eu vi quando você entregou o pedido de oração dizendo, Senhor, libera minhas causas que estão presas. E eu te digo esta manhã, libero tuas causas sim, porém conheço o teu coração, sê justo para comigo, cumpra os teus propósitos para comigo, porque quando tu mente para mim, tu engana-te a ti mesmo. Eu, Senhor, estou trazendo um grande fundamento sobre a tua vida. Te firmarei, alinharei os teus passos. Eu endireitarei as tuas veredas. Eu, Senhor, te darei longos dias de vida. Eu te prosperarei em tempos de dificuldade, porque o mundo está em crise. Porém, aqueles que me servem estão em mim. E quem está em mim, eu jamais o lançarei fora, não o abandonarei. Eu sustentarei como estou te sustentando esta manhã. Eu não sou homem para que minta, diz o Senhor. E esta manhã te faço uma promessa. Não te faltará nada. Estou suprindo as necessidades da tua mente, do teu coração e do teu corpo, também da tua alma. Rabanchu rabachada rebacai. Eu, Senhor, te levanto esta manhã e te faço surpresas até o final do dia. Porém, te digo, precisa tirar a ansiedade do teu coração. Me pedes para trabalhar na tua vida, mas queres apressar o meu agir. Deixa que no meu tempo eu faça tudo de acordo com aquilo que eu tenho planejado. Eu tenho o melhor para o teu casamento, para a tua família, para o teu emprego, para o teu ministério, para a tua saúde, para tudo. Mas não apressa os passos. Te digo que os projetos que tu firmaste hoje não são de mim. Eu tenho coisas grandes e novas para ti. Estou tirando pessoas de perto de ti. Vou eu fazer uma varredura nesta empresa. Eu vou fazer uma varredura neste negócio. Sabe por quê? O que eu tenho para ti é novo. E o que eu tenho para ti é muito maior do que tu consegues ver. Porém, tu tens medo de começar aquilo que eu te mandei, porque tu achas que não vai dar certo. Porém, te digo esta manhã, estou te dando um sinal de que o que eu te mando fazer, o que eu te revelo, é maior do que os teus olhos conseguem ver. Abre tua mão, porque esta manhã eu te dou provisão. Vou eu abrir uma grande porta. Teu celeiro vai transbordar.
Tua família será próspera espiritualmente, haverá saúde, haverá paz, haverá abundância de vida e de dias. E eu te sustentarei pelas tuas mãos enquanto estiveres diante de mim. E eu serei contigo enquanto tu fores comigo. E eu estarei do teu lado enquanto tu me buscares de todo o coração. E toda e qualquer arma forjada contra a tua vida eu quebrarei. Nenhum mal prosperará. A minha bênção estará sobre a tua casa, repousará todos os dias e tu estarás seguro. Porém, lembra-te das minhas palavras. Guarda os meus mandamentos, guarda o teu coração, guarda a tua língua. Olha para mim, eleva teus olhos para os montes, que é de lá que vem o teu socorro. Eu, Senhor, estou contigo. E em todo o tempo quero que tu saibas, sou provedor. Assim como cuido dos lírios, cuido de ti. Assim como cuido das plantas, cuido de ti. Assim como cuido dos passarinhos, cuido de ti. Descansa teu coração, confia em mim, porque grandes coisas eu estou fazendo pela tua vida. Querido e amado Jesus, pessoas do mundo inteiro estão orando comigo agora, crendo, Senhor, na provisão em suas vidas, na área que precisam. Pai, nós recebemos tantos pedidos de oração sobre o casamento, sobre restauração, sobre família. Deus, portas de emprego, pessoas que moram na rua. Gostaríamos de ajudar a todos, mas não podemos, somos limitados, mas o Senhor pode. Mas eu te peço esta manhã, vai de encontro à necessidade de cada pessoa que ouve a palavra do dia. Eles precisam, meu Senhor, do teu auxílio. Eles precisam do teu refúgio. Seu Senhor, o baluarte de cada um. Atende às petições. Cura as feridas, restaura as vidas, faz um milagre acontecer, que todas as maldições sejam quebradas e que possamos viver o tempo do Senhor para nós. Abençoa nossas vidas com a tua paz, com o teu favor, com a tua misericórdia, com a tua fidelidade, Pai. É o que nós te pedimos esta manhã, em nome de Jesus, crendo. Eu clamo por cada pedido de oração que é enviado a este ministério, Senhor, crendo no teu nome que o Senhor fará. Responde o teu povo, ajuda teu povo. Nesse momento de pandemia, de dificuldade, Senhor, acalenta o coração de cada um. Envia comida, envia moradia, envia roupa, envia paz, envia tranquilidade. Abençoa teu povo todos os dias, Pai. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe e que o Senhor te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto dele sobre você e te dê a paz. Amanhã, se o Senhor deixar, eu volto na palavra do dia. E não esqueça, se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, se inscreve. Ativa as notificações, liga o sininho. Todas as vezes que eu entrar ao vivo aqui ou que um áudio e vídeo for colocado, você vai ser notificado. Um abraço!